Já é costume do governador Wellington Dias comemorar a data do aniversário em uma instituição de caridade. Dessa vez, o Lar de Maria, que cuida de crianças com câncer, foi beneficiado. Olha, a cada ano eu tenho tido assim, essa iniciativa de escolher uma entidade. Eu aprendi que Deus, graças a Deus, me deu a mim, a minha esposa, aos meus filhos, as condições da gente poder ter o do dia a dia, né, o suficiente. E há outros que precisam muito. Então eu percebi num momento da vida que as pessoas me davam coisas que eu já tinha, enquanto outros não tinham. Então, para mim é uma alegria, ou com os idosos, ou com outras áreas relacionadas a HIV, aqui hoje com pessoas que têm o tratamento de câncer, e aqui crianças, né? O Lar de Maria, né, nesse trabalho da rede feminina de combate ao câncer, onde pessoas voluntariamente se dedicam, vão atrás, enfim, para poder garantir não só as condições do tratamento, mas um tratamento com amor, com amor. Então eu fico feliz em ver que os amigos compreenderam e respondem. Aqui, nessa data, eu também estou aqui modestamente deixando o meu presente, uma pequena contribuição, e fico feliz porque é com o que cada um pode colocar de contribuição que a gente dá condições melhores para quem mais precisa. Diante do bolo, o aniversariante apaga as velinhas com um sentimento de realização. Aqui a diferença é o presente, que foi destinado à instituição, que recebe por mês cerca de 300 crianças do Piauí e até de outros estados. Sabrina, de 12 anos, faz o tratamento contra o câncer. A mãe dela sempre acompanha e vê a atitude do governador como exemplo. Quando a criança está numa situação dessa, a gente precisa de todo o apoio possível, né? Quando a gente vem, como eu sou do sul do estado, de Bom Jesus, Piauí, a gente vem para cá, uma dificuldade muito grande, né? E um tratamento desse é muito demorado. E é muito importante a gente ver, né, um incentivo, né, a ajuda, principalmente do governador nessa parte, né? É uma felicidade que nem sempre a gente tem durante o tratamento. Então, é uma melhora para cada um de nós, é um alívio também. O presente de aniversário ainda pode ser destinado ao Lar de Maria, na conta bancária 42396, dígito 3, agência 1637, dígito 3, Banco do Brasil. O Lar de Maria, junto com a Rede Feminina de Combate ao Câncer, comemora com o governador. Hoje as crianças, além da festa, estão recebendo presente, mais ainda a casa. O Lar de Maria está recebendo um presente enorme, que é a visita das pessoas para que conheçam nosso projeto, para que conheçam como são aplicadas essas doações, a seriedade do trabalho. Então isso é que é o mais importante nesse aniversário do governador aqui. Além de comemorar o aniversário, o governador Wellington Dias comemorou também na data realizações na política. Amanhã nós vamos estar dando posse à boa parte da equipe. Calendário dependia mais dos parlamentares, a decisão estava tomada. O importante é que eu quero agora, no mês de março, estar com a equipe, que eu vou fazer na segunda quinzena uma reunião com a equipe, já tratando de uma nova fase, que é da preparação de novos projetos.